diretta, un altro festone. Quello che è serato in stelle, vedi? Allora, sono andato tu, quello è quello che è nostro. Ma che è il tuo caso, con cammino che povero? Nuova, sta su io. Cioè, che cazzo è di che capo? Vedi che cazzo è? Che ha morto lì? Incrementata lì? Parla meia hora lá. Não tem problema, o tempo tá acabando. Pelo Brasil, o tempo tá acabando. Foi tão Hadouken, eu tenho só um Hadouken ali, só um. Ele não sai de jeito nenhum esse Hadouken. Pelo menos se eu cair, o tempo acaba ali. Né? Não, não dá pra lá isso não, velho. Não dá pra falar de jeito nenhum essa dúvida. É muito rápido. Luta 4x4. Are you ready? Fight!
Caiu nas costas, girou, pegou. Essa é a tocada ali, então ele falou assim, ah, mas deve ser até maluco que é matar. Queimar, tem tudo ali. Mas eu dormi nesse Parece que foi rapidinho.